Olá, Cenas do Brasil está no ar. São inúmeras as formas que o brasileiro encontra para viver e fazer sua história neste país de tanta diversidade. A cada semana, uma cena dos muitos Brasis é vista e discutida aqui a partir de documentários, vídeos e reportagens. Nosso programa é ao vivo. Você pode participar com perguntas e comentários pelos telefones 61-3799-5866, 3799-5867, pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br e também pelo Twitter, www.twitter.com/tvnbr. Participe! Hoje vamos falar de um problema que vem afetando a vida de milhares de famílias brasileiras, o consumo do crack. Levantamento da Organização das Nações Unidas mostra que 900 mil pessoas em todo o país usaram cocaína ou crack em 2010. Governo e sociedade se mobilizam para tentar alterar essa realidade. Quais as ações de prevenção, combate ao tráfico e para tratamento dos usuários? O que é o Plano Nacional de Combate e Enfrentamento ao Crack e Outras Drogas? E quais seus principais desafios? Vamos conversar sobre essas e outras questões após a exibição de vídeos da série Enfrentando o Crack do canal Portal Brasil. São nossos convidados no programa de hoje, Vladimir de Andrade, da Diretoria de Projetos Estratégicos e Assuntos Internacionais da Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas do Ministério da Justiça, especialista em prevenção e tratamento dos problemas decorrentes do uso de álcool e drogas. E Maria Fátima Sudbrack, professora de Psicologia da UNB, coordenadora do Laboratório PRODEC, Programa de Estudos e Atenção às Dependências Químicas, e pesquisadora da área de Adolescentes e Drogas do CNPq, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Boa noite. Obrigada pela presença de vocês. Boa noite. Vamos então ao vídeo. De acordo com especialistas, o crack é uma droga que causa dependência com muita rapidez. Por isso, eles dizem que é preciso ajudar o usuário com a mesma velocidade. No Brasil, existem instituições que prestam atendimento tanto para a família quanto para o usuário. Mas o que fazer dentro de casa, da escola ou do trabalho? Como se deve agir? O essencial é conversar. O que fazemos com o usuário de crack? Primeiro, a família. Ajudar a família a compreender que o seu familiar está em relação com um produto quimicamente poderoso e perigoso. Segundo, quem é esta pessoa? Quem é este usuário? Há 6 anos, em sua casa no Piauí, Rita começou a acolher jovens que vinham pedir água. Daí criou a fraternidade terapêutica O Amor é a Resposta. Hoje, 70% das pessoas que já tratou continuam frequentando a instituição. Comecei a perceber que eu podia fazer alguma coisa com eles de maneira bem simples, que era tentando entrar no mundo deles, dar um espaço para eles falarem. Então, quando você, né, vai oferecendo esse ambiente de escuta, você vai promovendo esse ambiente acolhedor para que ele se sinta que está diante de alguém que entende ele. No primeiro momento não tem o vício, tem o prazer. Esse é o atrativo da droga. Então a nossa metodologia está muito voltada em proporcionar momentos de prazer. Você tem que trabalhar com o corpo, com a música, com a dança, com a arte. Na Bahia funciona o consultório de rua, um serviço móvel que promove o encontro de uma equipe especializada com os usuários de crack na rua. Então essa equipe vai toda munida com material de enfermagem, material lúdico, jogos, e lá no local faz toda a atividade e intervenção necessária. Proporcionar um novo círculo de amizades também faz diferença. Se você quer parar, tem que se distanciar daqueles ambientes. E aí você se vê só, né? Se vê totalmente perdido. Então, aumentar as redes sociais, né? Aumentar a questão de grupos, de participação de grupos, de amizade, de relações mesmo, é muito importante. Não se pode esquecer que há limites. Em casos graves, deve-se procurar um hospital. Uma intoxicação aguda põe sempre a vida em risco. Portanto, o lugar para onde ir, um pronto atendimento, de preferência, um pronto atendimento psiquiátrico. Os dependentes químicos do crack não conseguem fazer a desintoxicação ambulatorial. Nós precisamos hospitalizar os usuários de crack para fazer a desintoxicação e começar o processo de tratamento. Mesmo com tantas orientações,
É difícil estar ao lado de um usuário de crack e ajudá-lo. E muitas vezes, por não saber como tratar, as pessoas acabam lidando com usuários de crack, de álcool e outras drogas de forma a excluir. Então, não é pobre coitado, não é também um miserável, não é aquela pessoa que deve ser retirada da sociedade, mas pelo contrário, é trabalhar na inclusão. Eu penso que a família não pode abandonar. Eu penso que a família não pode entregar o usuário de crack à polícia. Eu nunca penso que é mais um usuário de maconha, de cocaína ou de crack, mas de que é mais um humano que encontrou numa substância química alguma resposta para seu sofrimento. O que eu proponho à pessoa é: vamos conversar. No dicionário, família significa todas as pessoas do mesmo sangue. No entanto, essa palavra tem um sentido mais amplo. Na família, seja ela de sangue ou não, existem conflitos. Mas é nela também que nos apoiamos em momentos difíceis. Na recuperação dos usuários de crack, ela é fundamental. O uso de drogas acrescentou e acentuou um sofrimento na família, mas isso não é o único motivo para aquela família não estar funcional. Não se percebe que o ambiente está tão contaminado que o fato de ter alguém que usa drogas, às vezes, é até um pedido de ajuda. Eu estava lidando, cobrando dele, achando que não era uma doença, achando que era um ansiovergonhismo, qualquer outra coisa, menos uma doença. Aí, a partir do momento que eu comecei a participar das reuniões, comecei a entender as situações, eu praticamente modifiquei inteira. A gente convivia junto, mas não tinha aquela relação de mãe e filho. Eu sentei com ele, ele escreveu uma carta, porque ele tem que escrever uma carta do próprio punho, né? Ele escreveu. E falou para mim: mãe, olha se tá bom essa carta que está escrito aqui. Poucas palavras, mas pôs a realidade. E falou para mim, falou assim: eu quero uma ajuda, mãe, você ainda me dá essa ajuda, porque senão eu vou morrer. O que vai ajudar os filhos é o apoio. Sem apoio não consegue, sozinho não dá conta. Ficar ali junto, sabe, segurar a barra, né? A hora que a pessoa quiser desistir, dar uma força para ela, conversar com ela bem, né? Ir atrás de coisas, aprender sobre a pessoa, aprender sobre o que é essa doença, que é o que vai ajudar. A terapia e os grupos de autoajuda dão recursos para a família mudar a sua dinâmica e vão além do momento de crise. Tem ali pai, mãe, tio, tia, avô, irmãos, quem faz parte da família que vai ajudar. No momento da terapia familiar, você identifica que tem um problema no casal. Aí você faz um recorte, você chama então para uma terapia de casal o pai e a mãe, por exemplo. E os pais continuam fazendo tratamento com a gente, porque entenderam que eles chegaram até a gente pela doença do filho, mas que eles também tinham que se cuidar por outras questões. A família participou de todo o processo do tratamento. Compareceram às reuniões, ligaram, visitaram e também se trataram. Os pais quase não têm tempo de estar com seus filhos, de acompanhar. Então, assim, pode tudo, vale tudo, né? Então, essas coisas, elas são extremamente comprometedoras para alguém que está se tratando. Então, a família precisa mudar. E a família precisa colocar regras, colocar limites e colocar humor. O que mudou mais é aquela coisa assim que antes... Eu observava que eu chegava na minha casa e eu abraçava pouco os meus familiares. Hoje eu abraço mais. Hoje ele conta como é o tratamento, como que ele era antes, como que ele se sente hoje. A gente conversa igual gente grande hoje, sabe? A ajuda dela foi a mais importante, a dela e da minha tia, né, principalmente. Porque as duas se uniram para me ajudar e elas não desistiram em nenhum momento. Meu nome é Joaquim Rodrigues de Lima, sou aqui de Teresina. Desde jovem, desde a pré-adolescência, eu tive envolvimento com drogas. A primeira vez que eu usei foi bebida alcoólica. Eu acho que o álcool é a porta de entrada para outras drogas. Eu tinha um carro e vendi o carro, recebi um carro do negócio. E uma parte era para ele me dar em dinheiro, em volta. Eu não recebi o dinheiro, eu recebi em mercadoria, que a mercadoria, no caso, era o crack. A minha ideia de receber no crack é porque eu não queria perder meu dinheiro, né? Eu queria só simplesmente não ficar no prejuízo. Eu ia repassar, só simplesmente repassar. E foi quando eu comecei a experimentar, né? Só que
eu sempre achando que não queria, não ia querer usar muito, porque eu fiquei com medo de me viciar. E eu fui me viciando aos poucos. E chegou um ponto que eu já não tinha mais força para sair. Era só crack, cigarro e água. E quando um dia eu cheguei na casa da minha mãe lá, eu já tinha levado vários objetos subtraídos. E da segunda vez eu peguei um colar de ouro da minha mãe. Eu vendi o colar. Ele na peça ele era muito valioso, eu vendi no peso. Eu vendi no peso e consumi. A maior parte foi o consumo de crack mesmo. E foi quando a minha consciência começou a doer, né? Eu senti aquele remorso. Quando eu fui me internar, eu tinha 41 anos e 10 meses e pesava 45 quilos e já estava perdendo a sanidade mental. Eu achava até que não tinha mais jeito para mim, eu já estava acostumado com as perdas já. Ter o desejo sincero de parar de usar e admitir a derrota, a impotência, eu acho que é o começo para a recuperação, para uma recuperação duradoura. Já estou limpo e sóbrio já há 3 anos e 8 meses e alguns dias. Mas o importante é o dia de hoje. Eu estou sempre em recuperação. Eu pretendo continuar assim. Parar de usar é fácil. Agora, permanecer parado, essa que é a arte, né? Muitos anos usando droga, com certeza eu tive sequelas. A minha mente. A minha mente hoje, ela tem coisas que eu não sei onde eu coloquei. Eu esqueço assim, facilmente das coisas, né? A família é muito importante, porque com a família você tem o amor, tem o carinho, tem o afeto, tem aquele apoio, né? Aquele apoio moral, né? E meu irmão perguntou para mim, você está preparado para o preconceito lá fora, para a discriminação, as pessoas vão te apontar, te olhar e tal? Eu digo, rapaz, eu tenho que fazer a recuperação, é para mim, eu tenho que olhar, é para mim. Os meus clientes da época... Uma boa parte voltaram. Muitos sabem que eu estou aqui, mas o importante é que eu estou adquirindo uma nova clientela também, né? Tem muitos clientes já fidelizados de 3 anos para cá, e a tendência é melhorar mais ainda a minha clientela. Eu comprei outra casa, montei meu salão e trabalhando todo dia. Para mim, é uma nova vida, é o outro lado da moeda. Agora que eu estou realmente aproveitando, estou vivendo de verdade agora. A minha vida melhorou, meu relacionamento com minha família também. Eu quero mostrar o meu exemplo também, né? Se eu conseguir, muitos podem conseguir também, isso aí. Vamos à nossa conversa. Vladimir, nós vimos aí o depoimento do Joaquim dizendo que ele foi viciando aos poucos, uhum. Né? É real que o crack é uma droga que causa uma dependência muito mais rápida e mais forte do que as outras drogas? Bom, boa noite, Lúcia. Boa noite, meus telespectadores. É verdade, Lúcia. O crack, por ser uma substância, né, que é um estimulante, né? E também pela forma que ele é consumido, que é fumado, né, ele provoca um efeito muito rápido e muito intenso, né? E induz um comportamento também de uso muito compulsivo. Assim, a pessoa usa com frequência, né, repete aquele uso muitas vezes. Então, esse tipo de uso, né, e o efeito que ela produz acaba fazendo com que a pessoa rapidamente consuma uma quantidade grande dessa substância, né? Repita vários dias esse consumo. E é muito barata, né? Ela é barata em termos, comparando com a cocaína em pó, por exemplo, que é um pouco mais cara. Mas como ela induz um consumo muito compulsivo e muito frequente, ela acaba sendo uma droga que também tem acaba pesando para o usuário, né? Então, parte desse preço que ele tem que gastar em função da necessidade de usar, né, com muita frequência, faz com que ele acabe gastando muito dinheiro, e daí também essa questão do envolvimento com pequenos furtos ou mesmo a troca de sexo pela droga, né, e alguns comportamentos que caracterizam a questão do uso do crack. Está muito associado à violência, né? A ter que roubar para consumir ou cometer algum tipo de... Isso, a violência é uma das formas
em geral, assim, pequenos furtos, né, como ele colocou mesmo, nas suas residências, né, da família, em geral, o usuário começa por esse processo. É, a violência, ela acontece em alguns casos, né, quando a pessoa, muitas vezes, já está numa situação de exclusão social, vivendo nas ruas, e aí não tem uma outra forma também de conseguir o dinheiro para a aquisição da droga. E, infelizmente, às vezes também não é a violência, como eu falei, muitas vezes é a troca do sexo pela droga, né? Aí muitas vezes um sexo desprotegido, que também aumenta os riscos da pessoa se contaminar com doenças sexualmente transmissíveis, como HIV, hepatites, né? E algumas outras doenças. Então, a dependência, ela se instala rapidamente pela compulsividade que aquele uso induz na pessoa, né? Então, é por isso que se fala que é uma droga que, né, produz uma dependência às vezes mais rápida do que outras substâncias como a cocaína mesmo, né, a cocaína em pó, né, aquela que é mais comumente conhecida. Professor, os efeitos são mais devastadores mesmo do que o da cocaína. Ele fala em sequelas, né, ele pois usou é. Por um tempo e fala em sequelas. Então, para nós da clínica, né, o crack, ele trouxe desafios novos. É, por todas as questões que o Vladimir, né, apresentou, inclusive com relação ao período da dependência, né, mas é porque também, na verdade, cocaína tem muito pouco, né, a natureza dessa droga, né, a toxicidade dela, ela é um desafio à saúde como um todo, né, e o efeito psicotrópico propriamente é muito pequeno, porque a quantidade de cocaína é muito pequena. E isso faz, então, com que se, né, volte a buscar o consumo e entra nessa, né, nesse ciclo compulsivo. Então, eu penso que essa questão do crack, né, ela nos trouxe desafios em tantos níveis. Não é só no nível da química, no sentido físico da dependência, né, mas na questão social, né? Porque esse tipo de comportamento, né, que faz com que o usuário saia da sua vida, né, praticamente não consiga mais trabalhar, não consiga mais viver o seu dia a dia. A gente viu no filme aí, né, uma pessoa que tinha uma profissão, de repente larga tudo, né? Isso traz desafios importantes na política, porque não é só uma política de saúde que vai poder contribuir, né? É a estrutura familiar, que as famílias vão sendo devastadas também, né? Eu sou terapeuta de família, então eu sempre fui muito sensível a essa dimensão das famílias, né? E é uma droga que sempre leva a uma agressividade grande do usuário? Olha, eu acho que a gente tem que cuidar muito quando a gente faz essa associação, né, Vladimir e Lúcia, drogas-violência. Porque às vezes porque a gente ouve muito esses relatos, né, de agredir a mãe para pegar dinheiro, de ter esse tipo de atitude, né? Mas isso existe em todos os tipos de drogas, né? Essa questão de quando não tem mais como sustentar, né? Buscar a vender, e conforme o nível social, ou vende as joias, se não vende a joia, vende bujão de gás. Eu já atendi pessoas, né, de nível muito pobre, que vendem o básico da casa, né, mas meninos de outra classe social, às vezes vendem uma jaqueta, um tênis de marca. Isso é comum porque é uma forma também de escondendo que está precisando daquele dinheiro, né, e isso é uma forma também de se proteger, às vezes, da... né, da denúncia, de ter que repensar esse comportamento e tal. Mas é claro que com o crack o comportamento ele é bastante alterado. Nós aqui em Brasília já tivemos bastante essa digamos assim, essa situação por causa da merla, que é muito parecido, entende? Isso gerou um grande desafio nas comunidades, né, nos serviços, na própria, né, rua onde esses usuários estão. Mas a gente também tem que cuidar para não ficar sempre associando o usuário à violência, porque eu acho que nem sempre isso é justo, né? Nem sempre é verdade. Precisa ser cuidado, seja como for. É verdade. E a grande violência, ela está muito mais associada ao contexto de, né, da aquisição, da compra, às vezes, né, do ilícito, do próprio ambiente, do tráfico, do que o usuário em si. Né? Eu gostaria que vocês comentassem se é possível sempre... Nós vimos um caso aí que é um caso de sucesso. Nem todos são, infelizmente. É, né? É muito difícil essa luta e tal. É sempre possível vencer o crack? Há chances de recuperação em qualquer estágio do uso? Então, o governo federal ele trabalha com a ideia de que é possível vencer
né, as dependências químicas em geral, né, inclusive a do crack. Eu acho que essa é uma mensagem muito importante, né, porque às vezes as pessoas acham, né, que o crack é uma sentença de morte, né, para aquele usuário. E a experiência clínica, né, tem mostrado que não, né, as pessoas conseguem realmente reverter essa situação. Né, claro que não é um processo simples, né, depende, como os próprios vídeos mostraram, né, do apoio da família, do apoio do governo, do Estado, né, em termos dos serviços e da integração, principalmente dos serviços, porque o vídeo mostrou muito bem, né, que você tem vários estágios do tratamento, né? A desintoxicação, que essa é no equipamento de saúde mesmo, inclusive o professor Antônio Neri, né, que é um psiquiatra, marcando muito bem a necessidade que essa desintoxicação ocorra, né, no ambiente hospitalar, onde a pessoa realmente tenha um amparo e um serviço intenso ali de cuidado. Mas, no segundo momento, né, já desintoxicado, aí você tem vários modelos de atendimento que podem, né, ser interessantes para essa pessoa, inclusive os ambulatórios, mas alguns casos também demandam internações um pouco mais prolongadas. Então, cada caso precisa ser avaliado com cuidado. E o grande desafio, né, como bem colocado no filme também, é a questão da reinserção social, né? Quer dizer, depois que essa pessoa se desintoxicou, depois que ela já está abstinente, né, alguns meses, etc., ela se depara com o desafio de retomar o seu papel social, ou seja, voltar para a sociedade, né, de uma forma produtiva, né, sendo capaz de ocupar um lugar, né, nessa sociedade que não é aquele do dependente químico, né? E essa é uma dificuldade, porque muitas vezes esses jovens, né, abandonaram as escolas, não possuem uma profissão, né? Muitas vezes já... É um recomeço, né? É um recomeço, uhum. Mas com uma desvantagem em relação ao jovem que não usou drogas, que é o fato, né, dele não ter realmente como gerar uma renda para sobrevivência, como ocupar um lugar mais produtivo. Então, aí de novo a importância, né, de instituições, inclusive do governo, né, que ajudem esse jovem a se colocar na sociedade de uma maneira produtiva, né? Então, a reinserção é muito importante. Eu queria falar sobre a questão da recuperação, né? Uhum. Porque, felizmente, né, o discurso da política nacional, da área de saúde, está bastante novo com relação ao discurso que a gente tinha até bastante estigmatizado de que é uma doença, que não tem recuperação. Mas também eu penso que a gente conseguiu mudar e está tentando, né, chegar mais nessa possibilidade de recuperação, porque a gente repensou a forma de atender. Porque a gente considerava o dependente de drogas, né, sem recuperação, porque os serviços eram muito rígidos. Né? A gente tinha apenas um modelo, a internação, por exemplo, né, o que não funciona para todos os casos. Né? Os jovens não gostam de pensar em internação. A maioria dos dependentes não aceitam essa ideia de ser internado, de ser retirado da comunidade, né, da forma como se fazia, ou da forma como se faz até hoje ainda. Né? Então, eu fico pensando, como eu sou pesquisadora sobre tratamento, né, e sobre o trabalho com os adolescentes, eu penso, Vladimir, que a política nacional, ela está muito atualizada, né, com essa proposta de se diversificar os vários tipos de trabalho, né, que não seja necessariamente a reclusão do usuário. É óbvio que um usuário de crack, um dependente de crack, como o professor Neri falou, precisa do momento hospitalar. Mas a gente pode muito bem ajudar dependentes e abusadores de drogas com modelos que não representem essa estigmatização, né, de uma internação, de uma reclusão da sociedade. Então, também, eu penso, sabe, Lúcia, que não é só que tenha recuperação. Depende do que a gente vai oferecer. Porque, às vezes, a gente não oferece o que eles precisam e diz que eles não têm recuperação. Por exemplo, um usuário de drogas, ele não pode esperar uma fila no serviço. Né? Quando ele decide se tratar, que já é difícil, né, que já é um trabalho pessoal, que já é um momento específico, tem que ter convênios que permitam que ele consiga um trabalho, por ele exemplo. Ele tem que ser muito bem acolhido, né? Ele tem que ser um ambiente de confiança, onde ele vai conversar. Então, assim, são mudanças que nós temos que fazer nos próprios serviços de, né, de tratamento, da acolhida.
A família é importantíssimo, né? Sempre inserir a família. As pessoas ainda ficam meio perdidas também nos serviços de atendimento, nos serviços de saúde, em como lidar com essa situação, né? Exato. Vladimir, existe até um programa para capacitar agentes especializados, é isso? Isso, exatamente. Como a professora Fátima colocou, né? O CRAC ele trouxe uma série de desafios, né, para os vários sistemas de atenção, né, da saúde, da assistência social, da segurança pública. Né? Então, no campo da saúde, por exemplo, e da assistência social, nós percebemos que muitos profissionais, apesar das boas intenções, né, e de muitas vezes já ter uma experiência até, né, no tratamento da dependência de outras substâncias, né, quando se depara, né, com o usuário de CRAC, tem dificuldades. Por quê? Porque é alguém que chega com uma série de demandas que não são somente do campo da saúde, mas muitas vezes também numa situação já muito comprometida em termos sociais, em termos emocionais, com comportamentos às vezes difíceis também, né, de serem, vamos dizer, manejados num serviço. Né? Então esse é um desafio, além, obviamente, né, das características da droga que induz, por exemplo, uma coisa que nós chamamos de fissura, né? Que é aquela vontade muito intensa que a pessoa tem quando cessa o consumo. Né? Então, muitas vezes isso é responsável por quadros de agitação, a pessoa às vezes se recusa a permanecer no serviço. É uma crise de abstinência mais forte. Né? Então, que demanda realmente, né, que os serviços trabalhem de forma integrada e que os profissionais dominem realmente tecnologia, né, atual e eficaz para lidar com essa questão. Então, daí a importância do investimento, né, na atualização do conhecimento desses profissionais, né, para que eles realmente sintam-se capazes de lidar com os casos, porque também é difícil para o profissional, né, estar à frente de uma pessoa buscando ajuda e ela não dominar as técnicas para poder ajudar aquela pessoa. Então, isso também dificulta até a continuidade desse profissional, né, naquele campo de atuação. E às vezes as pessoas também desanimam, né, de trabalhar com esse problema. E nós precisamos realmente no Brasil cada vez mais de profissionais interessados dos vários campos, né, médicos, psicólogos, terapeutas ocupacionais, assistentes sociais. Realmente precisamos de pessoas interessadas em trabalhar com a dependência química, que ainda é um campo pouco procurado para a profissionalização, né? As pessoas ainda têm um pouco de preconceito e dificuldade. E, professora, e a evolução das drogas nas crianças? Porque, pela observação, não existe ainda um levantamento nacional, né, que está sendo realizado, mas por reportagens, observação na rua, a gente vê muitas crianças usando o crack, agora muitos relatos também desse oxi, né, dessa droga. Como é que é essa evolução e os desafios também para tratar, né, das crianças e adolescentes? Eu tenho me dedicado muito a crianças e adolescentes, né, e a precocidade do uso é um fator de risco dos mais importantes a ser prevenido, né, em função do que representa com probabilidade de gerar dependência. Né? Realmente a gente tem que evitar ao máximo, né, esse primeiro uso, esse uso experimental. Criança e adolescente, eles são frágeis desde fisicamente, mas também, se a gente pensar que é na adolescência, que é na infância que se adquire os hábitos de vida, né? Se eles vão ter esse hábito de vida, digamos, não podem ter um lazer, né, sem um consumo, né? Não podem se sentir bem, soltos, sem consumir uma droga, né? Ou não podem se sentir relaxados sem usar alguma coisa. Quer dizer, isso é um padrão, né? É um padrão praticamente de vida que vai estar associado ao consumo de drogas. Então, a gente se preocupa muito com essa relação do consumo de drogas na vida, né, como um padrão de vida, porque as drogas elas fazem parte do dia a dia das pessoas, não é uma coisa que vem fora, né, que não vem, que vem também do nada. E isso... tem os filhos do crack, tem muitas crianças que são filhos dependentes, gerações, e usam, né? Você quer falar? Não pode falar, depois eu... Essa questão é interessante também, né? Dos filhos, dos usuários. A gente está vendo muitas mães, adolescentes, né? Muitas famílias de adolescentes com filhos já, né, nascendo com dificuldades. Isso está acontecendo. Agora, Vladimir, por que essa droga se espalhou tão rapidamente? Tá. Então, na verdade, o que acontece, né? Nós já
convivíamos no Brasil, né, com o uso do crack há pelo menos 15 anos, né, restrito a alguns locais no Brasil, né, principalmente São Paulo, né, e um pouco no sul do país, né. E o Brasil, ele possui uma característica, né, própria que também explica um pouco o porquê, né, de hoje estarmos vivendo essa situação, né, de uma grande oferta aí desse tipo de substância, que é o fato de estarmos próximos aos três maiores produtores de cocaína do mundo, né, que é a Bolívia, o Peru e a Colômbia. Então, isso é importante a gente perceber que não é somente o Brasil que possui, né, esse tipo de substância, atingindo uma parcela da população, em geral, a mais vulnerável. Né? Nós temos na Argentina, no Chile, no Paraguai, no Uruguai, né, outras substâncias muito semelhantes ao crack, eles usam outros nomes para designá-las, como paco, etc., mas que possuem a mesma característica. Né? É uma substância mais barata, em geral, né, produto, o que sobra do refino da cocaína que é exportada para os países desenvolvidos, em geral, né? E essa substância mais barata, né, em geral associada também à pasta base, né, que aumentou muito, vamos dizer assim, a oferta desse tipo de substância em função um pouco das restrições colocadas pelos diversos países, né, as substâncias químicas precursoras usadas no refino, né, para a produção da cocaína, né, em pó. Então, aumentou o controle dessas substâncias, dificultou então a produção da cocaína em pó. Além disso, parte do que sobra do refino também vai para a oferta desses países da região. Então, o plano de fronteiras vai ajudar a combater essa entrada da... Exatamente. A rota, o plano, né, de fronteira é importante do porque ele fecha a porta da entrada no país. Né? E também, obviamente, o plano de fronteira ele tem que ser feito, né, em conjunto com os outros países da região, porque também somente um país, né, sozinho, ele não consegue enfrentar, né, o crime hoje, que é transnacional, que é o crime de drogas, né, de tráfico de drogas. Bom, é um desafio enorme, porque tem que ser realmente um plano totalmente integrado, né, que pega várias áreas, saúde, segurança, enfim, a gente vai explicar no próximo bloco mais detalhadamente o que é esse plano. Agora, professora, alguns especialistas falam em epidemia. A senhora acha que pode se falar em que epidemia? Que bom que você me perguntou isso. Porque eu, pessoalmente, acho que a gente não é uma boa palavra. Não que não existam situações, eu acho que está aumentando, mas eu não acho adequado se falar em epidemia por uma questão técnica. Porque não se trata de uma coisa que é externa, de um vírus, de alguma coisa que contamine as pessoas, que a gente vai lá, combate e acaba. Né? Tem esses dois níveis. O nível que o Vladimir trouxe, que é, na verdade, um grande negócio, a maior economia do mundo, é vender drogas. Né? Quer dizer, por alguma razão, de repente, o crack está em todos os municípios brasileiros. É uma realidade. Né? Porque foi uma questão de mercado, antes era só em São Paulo. Então, tem essa questão de um assédio à população jovem e à população como um todo, um produto de consumo, mas tem também uma questão da subjetividade. Eu sou psicóloga, a gente trabalha muito esse nível da demanda, né? Quer dizer, as pessoas buscam alguma coisa com as substâncias, né? Ou um prazer, ou um alívio do sofrimento. A droga serve para alguma coisa, muitas vezes você usa crack para não dormir, porque se dormir na rua, a polícia vem, te leva... Né? Ele pode ser funcional em determinadas situações, né? Então, eu só queria assim, explicar porque eu não considero que se possa falar em epidemia no sentido, digamos assim, que se trabalha, né, na linguagem médica, porque é muito diferente. A gente procura, né? Alguém procura essa substância e alguém ganha dinheiro vendendo isso. Então, as estratégias de prevenção, elas não podem ser as mesmas, né, das epidemias propriamente, né? Agora, em termos de quantidade, em termos do que se alastra, né, eu penso que a realidade está aí, as pesquisas, né, têm que ser feitas com mais profundidade, talvez, né, porque eu acho que a gente está falando, às vezes, como se de repente o crack surgisse, e eu acho que o Vladimir
trouxe um dado muito importante. O crack já existia em São Paulo há muitos anos, né? Só que agora ele está atingindo... E agora ela é a pesquisa da Confederação Nacional dos Municípios, 98% isso, dos municípios isso, brasileiros. Houve uma expansão mas, veja, da oferta. Mas há uma troca municípios. De produtos. Por exemplo, em Brasília, a merla sumiu, não tem mais merla. Quem era usuário de merla ficou obrigado a usar o crack. Então, tem uma questão de troca de produtos, que não é necessariamente... Tudo aumentou, né? É uma novidade de forma de consumo, no caso do mesmo produto que é a cocaína, né? Mas, E um plano, ele tem que trabalhar a oferta e a demanda. A senhora Exato. Acha que o foco Exato. Principal tem que ser o trabalho na demanda, prevenção e tratamento? Olha, toda a política, né, sobre drogas, ela tem esses dois grandes eixos, né? Ou o controle da oferta ou a redução da demanda, né? E nenhuma das medidas isoladamente vai funcionar. Também não adianta a gente trabalhar só a redução da demanda se a oferta está ali descaradamente, né, acontecendo. E eu acho que o plano crack está agindo Exatamente. Nesse nível. Vamos explicar então o plano no próximo bloco. Vamos agora a um rápido intervalo. Você pode participar pelos telefones 61-3799-5866, 3799-5867, pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br e também pelo Twitter, www.twitter.com/tvnbr. Nós voltamos já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre o combate e enfrentamento ao crack e outras drogas. Estão aqui comigo Vladimir de Andrade, da Diretoria de Projetos Estratégicos e Assuntos Internacionais da Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas do Ministério da Justiça, especialista em prevenção e tratamento dos problemas decorrentes do uso de álcool e drogas, e Maria Fátima Sudbrack, professora de Psicologia da UNB, coordenadora do Laboratório PRODEC, Programa de Estudos e Atenção às Dependências Químicas e pesquisadora da área de Adolescentes e Drogas do CNPq, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Já estamos recebendo perguntas de telespectadores. André Luiz Dias, de São Paulo, ele diz o seguinte: cracolândias, tanto aqui em São Paulo como em outras cidades, são mais do que conhecidas. Por que não se age prendendo os traficantes e recolhendo todo mundo para tratamento? Começar com Sim, essa? Sim, claro. Então tá. Bom, na verdade, não se age dessa forma, né, porque existe uma política, né, nacional, né, de atenção às pessoas com esse tipo de problema, né, que exatamente está baseada, né, nos direitos humanos que essas pessoas possuem, inclusive, né, de não fazer o tratamento quando não é de interesse delas. Né? É claro que existe também uma lei, né, que é a Lei 11.343, né, que prevê a pena de prisão para quem trafica, né, essas substâncias. Então, o tratamento que o governo tem dado para essas questões é realmente o tráfico, ele, né, é um crime... que é punido com as penas de prisão, e para o usuário a lei prevê, né, exatamente penas alternativas, como, por exemplo, prestação de serviços comunitários, uma orientação, né, para a prevenção, etc. Mas existe também, obviamente, um esforço que precisa ser feito, né, na sensibilização dessas pessoas para que elas busquem o tratamento. Então, o que consideramos uma ação mais adequada, né, para esses locais que, né, aglomeram várias pessoas usando droga é realmente uma intensificação das ações de combate ali ao tráfico de drogas nesses locais e também uma intensificação das ações, né, de sensibilização e convencimento dessas pessoas, né, pelo tratamento. Né? Então, por exemplo, o filme que introduziu esse debate hoje mostrou um equipamento de saúde que chama consultório de rua, que exatamente tem esse objetivo, quer dizer, são equipes multiprofissionais que vão até o usuário, né, e buscam realmente abordá-lo, né, nas suas necessidades, ou seja, levantar com eles quais são as demandas que eles precisam e articular a rede de atenção para que essas pessoas tenham realmente um local, né, para
o tratamento desses problemas. Então... Agora, Vladimir, só aproveitando, uhum. Você está falando no tratamento. Exato. O que está previsto, porque a gente vê assim, muitos, se fala muito na falta de leitos, uhum. né, na falta de estrutura ainda do sistema de saúde para receber essas pessoas, para uhum. tratar essas pessoas. Né? O que, se tem de meta no plano sobre isso? Exatamente. O plano ele foi lançado em maio de 2010, né, pelo presidente Lula, a primeira etapa dele, né, reservou aí 410 milhões de reais, né, somente para investimentos, né, na área do crack e outras drogas, e ele previu uma série de ações, dentre elas uma ampliação da rede de atenção, né, a essas pessoas. Né, então, a criação de novos CAPs, né, que são os Centros de Atenção Psicossocial, né, via Ministério da Saúde, a criação de núcleos de atenção à saúde da família, os NASFs, né, para pequenos municípios. Previu também a criação das casas de acolhimento transitória, que são exatamente locais onde pessoas que estão em situação de rua, né, sem um abrigamento, podem, né, permanecer durante o seu tratamento. Né? E agora, em 2011, né, o Ministério da Saúde, juntamente com a SENAD, o MDS, o Ministério da Justiça, estão trabalhando na segunda etapa desse plano, né, que prevê, por exemplo, a criação, por exemplo, de hospitais gerais, né, que enfermarias psiquiátricas em hospitais gerais para exatamente realizarem a desintoxicação dessas pessoas. Né. Existe também a ideia de incluir as comunidades terapêuticas, né, que hoje no Brasil absorvem boa parte da demanda por tratamento, né, então o Ministério da Saúde tem pensado uma forma de incluir essas instituições, né, de uma forma também que elas possam prestar o serviço que já vem prestando, mas também adequar-se aos modelos, né, do Sistema Único de Saúde. Né? Então, esse é um desafio, né, importante, mas que o governo hoje está dando passos para encará-lo, né, que eu acho que vai ampliar bastante as possibilidades também de atendimento dessa população. Professora, depois se quiser comentar essa uhum. parte do atendimento no sistema de saúde, uhum. né? E aí eu também gostaria que respondesse uma pergunta aqui de uma telespectadora. Eu queria só comentar. Sim, claro. Essa parte da sugestão do ouvinte, né? Vamos tratar os dependentes e prender os traficantes. É claro que a lei tem essa diferença e esse é o principal objetivo da política, inclusive a nova lei distinguiu mais, né, penas mais graves para os traficantes. Só que, concretamente, no que se chama Cracolândia hoje em dia, o que acontece? São pessoas que estão ali, ao mesmo tempo que estão consumindo, estão passando drogas. Né? A estratégia do tráfico tem usado muito o usuário. E isso tem causado uma complexidade grande no trabalho, inclusive da política, né, seja do controle, seja do tratamento. E as situações não são tão fáceis, né? Porque as coisas não acontecem dessa forma, né? Na verdade, os grandes traficantes não estão na Cracolândia, a gente sabe. Quem ganha dinheiro com a venda da droga não está ali. E o que a gente vê são, muitas vezes, usuários que estão sofrendo da dependência, ao mesmo tempo subsistindo, né, dessa própria venda e tudo mais. Então, é interessante a gente... conscientizar, né, os ouvintes, a comunidade, dessa complexidade, mas como eu trabalho com adolescentes e crianças, trabalho no meio socioeducativo, da justiça, eu entendo que todo adolescente envolvido com drogas, mesmo que ele esteja envolvido com a distribuição, né, das drogas, ele é um adolescente em situação de risco e que merece e que exige políticas de proteção e de atendimento e de reinserção, né? Porque é importante isso, a gente não pode separar as coisas de uma forma tão dicotomizada, porque elas não acontecem assim dessa na realidade, né? Na Cracolândia, nesse contexto uhum, da Cracolândia. Uma mãe não identificada de Brasília, ela pergunta, ela diz, meu filho está sem apetite, muito agitado, mas não agressivo. Já perguntei se ele está usando alguma coisa, se precisa de ajuda, e ele nega. A pessoa que usa crack vai sempre ficar agressivo, o que eu devo fazer? É difícil da gente dar, assim, receita, né, com uma situação tão sintetizada, mas nem sempre a pessoa vai ficar tão agressiva, né? Em geral, a pessoa fica bastante ativa, né, bastante agitada, bastante energizada, entre aspas, né?
Tanto é que eu já trabalhei com alguns casos de nível, inclusive universitário, que não, né? E que a gente vê que são pessoas com uma atividade intelectual, né, muito grande, e tu pode substituir aquela, né, aquela agitação, aquela necessidade de adrenalina, né, por outras formas de estar se sentindo vivo, né, de estar se sentindo ativo e agora, tal. Agora, imagino que ela deve saber se deve levar a algum lugar, se não deve. Se claro, deve... claro. Se a mãe está preocupada com o filho, deve buscar ajuda. E a família não deve ficar só, nunca, nunca, senhora. Mas vá buscar ajuda, de um psicólogo, de um serviço de saúde, de um assistente social, do que tiver mais próximo e mais em condições de entender o assunto, porque também tem muitos serviços que não estão preparados, mas procure. Não fique só, se o filho não quiser ir junto, não faz mal, vá você, porque essa é uma das dificuldades do tratamento, os usuários nem sempre aceitam essa ajuda, mas a família que está percebendo. Deve procurar. Deve procurar, mesmo que o filho não vá. Com mesmo certeza, é sempre assim que acontece. É, Luciano de Mauá, Caxeta, Minas Gerais, diz: minha cidade tem menos de 20 mil habitantes e não há interesse do município para criar o Conselho Antidrogas aqui. O que podemos fazer com essa cidade? Existe outra alternativa para se criar o Conselho Antidrogas sem a participação do governo? E ele faz uma segunda pergunta. Gostaria de fazer um elogio à Universidade Federal de Santa Catarina e à SENAD pela capacitação de conselheiros e líderes comunitários sobre o consumo de álcool e outras drogas. Aí um comentário. Acho que ele levanta um ponto bem importante, né? Que é assim, como é que os municípios também podem se organizar, né, para criarem as suas políticas de drogas, né? Então, seguindo um pouco o modelo do governo federal, né, a SENAD propõe que cada município brasileiro crie o seu Conselho Municipal de Política sobre Drogas, né, que não precisa necessariamente estar vinculado diretamente ao governo ali municipal, à prefeitura. Né? Esse conselho, obviamente, ele precisa de uma legitimidade, né, em termos de uma portaria, um decreto que o institua, mas muitas vezes ele pode funcionar, né, sem o apoio financeiro da prefeitura. Né? Mas isso que eu quero dizer. Então, eu acho que é importante que as pessoas que, né, se sentem vocacionadas e acham e reconhecem a importância dessa organização, né, no âmbito aí do município, continuem nesse esforço de se juntarem e criarem realmente um conselho. Porque hoje, como, né, você mesmo colocou, Lúcia, né, o crack, né, ele está na maioria dos municípios brasileiros, mas nós temos o álcool, nós temos o tabaco, nós temos diversas outras substâncias, né, que já estão presentes nesses municípios há muito mais tempo. Então, é muito importante essa organização municipal. Por quê? Porque é a pessoa da comunidade, é o município que realmente conhece a realidade ali da sua população. Né? É muito difícil para o governo federal, né, distante, vamos dizer assim, nesse âmbito da nação, conseguir, né, adaptar suas políticas para as necessidades ali daquela comunidade. Então, daí a importância do Conselho Municipal. O plano, ele prioriza os municípios com maior número de habitantes? Não, na verdade, ele é um plano nacional, né? Então, ele foi desenhado para todos os municípios brasileiros, né? Nos editais abertos, né, para ampliação das redes, principalmente a rede, né, do Sistema Único de Saúde, é que eles próprios têm critérios de regionalização. Então, por exemplo, os municípios menores, pelo modelo hoje de saúde, eles podem, por exemplo, ter um núcleo de assistência à saúde da família. Mas não cabe, por exemplo, um CAPS, quer dizer, o CAPS, que é o Centro de Atenção Psicossocial, ele acaba, se é um município muito pequeno, ele fica localizado num município maior e atende uma região. Né? Então, cada município, de acordo com a sua população, né, pelo modelo hoje, né, dos Sistemas Únicos de Assistência Social, tem direito a um tipo de equipamento. Né? Então, ele precisa ver, né, no seu município, pelo porte do seu município, a que tipo de instituição esse município pode criar. Né? E as ações de prevenção, professora, elas são eficazes? E o que está previsto no plano é suficiente? Porque a gente vê também que são poucos os professores capacitados mesmo, é um assunto difícil de lidar, estão capacitados para discutir droga, né? Bom, eu coordeno, né, o projeto de formação dos educadores para prevenção, né, que nós já estamos finalizando a quarta edição com 25 mil
vagas, 25 mil ofertas, né? Já temos mais de 80 mil educadores, é um curso à distância. E a gente vê o potencial dessa capacitação, mas também os desafios, né? As escolas estão querendo estudar. Nesse último curso, nós tivemos mais de 80 mil inscrições. Isso já é uma coisa importantíssima, porque no início os professores diziam: puxa vida, mas eu tenho que fazer esse trabalho, cabe a mim a prevenção, com tudo que eu já faço, né? O que, que eu ainda vou ter que entender sobre drogas? E o curso, ele tem uma perspectiva que é da política nacional, que nós temos a honra na Universidade de Brasília, né, de construir juntos, de executar, que é de que a prevenção, né, a melhor prevenção que a escola pode fazer é acolher bem o seu aluno, né, é ser uma boa escola, mas também evitar a exclusão daqueles que, porventura, se envolvam com drogas. Então, eu tenho me gratificado muito ao perceber o quanto as escolas já estão sensibilizadas, né, ao ponto de não ter vagas para todos os que pedem o curso, mas é claro que no dia a dia da escola, as situações elas estão também se tornando mais difíceis e a gente tem que se preparar, né? A última edição do curso ela foi toda atualizada, né? Nós já começamos a falar no que a trabalhar no que a gente chama de prevenção secundária, né? Ou indicada, que é casos já de situações específicas, pensando a rede de atendimento. E a perspectiva então, agora é de ampliação dessa capacitação? Eu espero que a gente consiga cada vez mais, né, Vladimir? Exato, E descentralizar, talvez também mais para os municípios e estados. Mas, assim, o principal sobre a prevenção que eu queria dizer, Lúcia, dizer para os ouvintes, é que é difícil fazer prevenção porque é fazer uma contracultura, né? Porque consumir drogas é uma postura de consumo numa sociedade de consumo, né? Então, todos somos muito chamados a consumir, inclusive drogas, e é um trabalho de base, é um trabalho que tem a ver com valores, tem a ver com formação de pessoas e não só com informações sobre drogas. Mas é importantíssimo e eu acredito muito nesse trabalho e eu acho que a gente está avançando, mas tem muito pela frente. E dizer também que a Secretaria ela tem investido exatamente na capacitação de diversos tipos de profissionais para fazerem esse papel da prevenção, né? Os professores, né, como a Fátima colocou, tem um papel importantíssimo, né, porque são referência para muitos jovens, né, um modelo que os jovens seguem, e a escola é um lugar privilegiado também, né, de abordagem desses jovens. Mas também a Senad desenvolve um curso, né, para conselheiros municipais de saúde, para profissionais de segurança pública, para os profissionais de saúde, para lideranças religiosas, para os profissionais que trabalham em empresas, né, nos mais diversos cantos aí do Brasil. Né? Ou seja, a ideia é fortalecer realmente uma rede de pessoas que conheça o tema e saiba como intervir precocemente, ou seja, na prevenção, né? Antes que aquilo se transforme numa dependência química, etc. O nosso tempo já está quase acabando e temos duas perguntas ainda de telespectadores, uma está chegando. Marlene Vieira, do Rio de Janeiro, ela diz: vi e gostei muito do filme Quebrando Tabu, ancorado pelo FHC. O filme mostra o fracasso das políticas antidrogas no mundo todo. O foco principal tem que ser na demanda e não na oferta de drogas. E o usuário tem que ser acolhido e não ir para a cadeia. É um comentário, né? Se vocês quiserem comentar brevemente. Tá. Eu vou pegar aqui a outra pergunta. Mais algumas perguntas. Bom, realmente eu acho que ela traz, né, um tema muito atual, né? Que é exatamente o movimento que existe hoje no mundo todo, né? Propondo uma mudança das políticas de drogas, né, em escala mundial, exatamente propondo, como ela falou, né, políticas que trabalhem muito mais na prevenção, né, algumas propõem a descriminalização do uso de drogas, outras ideias propõem realmente a legalização, né, mas é importante que a gente também lembre, né, que o Brasil é um país muito diverso, né, então nossa política hoje ela é muito equilibrada, né, porque vamos dizer assim, ao privilegiar, por exemplo, né, a questão do tráfico, principalmente do grande traficante, do financiador do tráfico, e extinguir a pena de prisão para o usuário, de algum modo a gente se aproxima um pouco dessa ideia que ela está colocando, né, de que realmente o usuário precisa de um tratamento mais de saúde. Né? E também temos que lembrar que o Brasil possui uma série de compromissos assumidos internacionalmente, nas convenções, né, mundiais sobre o tema,
onde os países se obrigaram a fazer um controle dessas substâncias. Então, esse é um debate importante que precisa realmente ser levado à frente, mas... Isso é super complexo. Só a descriminalização e a legalização dois programas, exatamente, né? Mas agora, sabe o que eu acho assim grave é quando a gente trabalha essa questão? É reduzir a dimensão jurídica. Porque tem tantas dimensões, então a dimensão jurídica ela é importante se é lícito ou se é lícito, mas ela, o fato de ser lícito ou ilícito não tem a ver com o problema que gera para a saúde, porque senão o álcool deveria ser ilícito, né? Porque é a droga que causa mais prejuízo. Então, eu acho assim complicado a gente reduzir uma questão que tem tantas dimensões à dimensão jurídica, como se a lei fosse resolver por si só uma questão que é muito mais ampla, muito mais, né? Ampla. Floriane. Mas é óbvio que a gente tem que deixar de ver o usuário como um delinquente, como um bandido, como um criminal. Isso aí eu acho que para nós a saúde já está resolvido, né? Eu vou pedir para responder essa em um minuto. Florianista, professora da UFSP, diz o seguinte: nessa segunda fase do projeto do governo, o SUS vai gastar dinheiro com as comunidades terapêuticas. O SUS gastar dinheiro com as comunidades terapêuticas não seria uma forma de desvio de dinheiro da saúde, já que este tipo de trabalho não seria da assistência social? Então, esse é um debate importante, né, que está acontecendo agora na sociedade brasileira e no governo. E, na verdade, ainda não temos uma definição, né? Essas comunidades terapêuticas, elas acabam promovendo também uma forma de atenção, né, que a gente talvez não chame de tratamento, né, reservando essa palavra para os equipamentos de saúde, mas elas também, muitas vezes, não desenvolvem só um trabalho social. Então, tem realmente um trabalho ali de reabilitação e recuperação dessas pessoas. Então, o que o governo tem percebido, né, que hoje, em termos mais imediatos e mais emergenciais, né, onde nós teríamos espaço, né, e vagas para realmente dar uma assistência para essas pessoas que hoje buscam os serviços e não encontram vagas, seria, né, começar a financiar alguns leitos nessas comunidades, obviamente com critérios muito, né, muito bem, muito claros e muito pactuados aí nas diversas instâncias da saúde. Infelizmente, o nosso tempo se esgotou. Desculpe ter te cortado, professora. Eu vou dar um minuto para considerações finais. Por favor, professora. Então, eu vou aproveitar essa pergunta para fazer as minhas considerações finais, que seria no sentido de que a área da dependência de drogas e da prevenção devem se tornar cada vez mais profissionalizadas, né? E trabalhadas do ponto de vista científico, porque a gente precisa avançar nesse sentido. E então, nessa dimensão, eu pessoalmente prefiro que se invista muito mais nos serviços da rede pública do que nas comunidades terapêuticas, com enfoques religiosos ou outros, porque eu penso que, sem descartar a dimensão da espiritualidade, que é presente nas questões da drogadição, a gente precisa avançar. Historicamente, quem está atendendo os dependentes químicos são as comunidades. E eu penso que o governo deve assumir como política pública de saúde, incluindo as comunidades, num fluxo, né, de uma rede que se complementa. Mas eu acho importantíssimo que se invista mais na rede de serviços com mais qualidade e não tendo como único modelo a questão da internação, porque as comunidades ela basicamente trabalham com esse modelo e nós precisamos avançar. Precisamos avançar na visão do dependente e na visão do tratamento do dependente químico. Muito obrigada, professora. Vladimir? Eu gostaria de deixar uma mensagem de esperança para as pessoas hoje que estão envolvidas, né, com o crack, são dependentes aí dessa substância, e dizer assim: acreditem que é possível sair dessa situação, né, busquem ajuda, não se conformem se isso já chegou a te incomodar, né, se você está hoje incomodado com essa dependência, né, e gostaria realmente de mudar a vida, existe sim tratamento e existe a possibilidade de sair. E para as famílias também, que acreditem nisso, ajudem seus familiares que estão com essas dificuldades. E dizer também aí para a sociedade em geral que essa é uma, né, é uma questão que diz respeito a todos nós, né? Claro, o governo tem uma responsabilidade muito grande nisso, mas sozinho também nós não conseguimos avançar. Então é importante realmente que cada um de nós
reúna forças aí e se comprometa com a mudança dessa realidade no Brasil. Muitíssimo obrigada pela participação de vocês. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre o combate e enfrentamento ao crack e outras drogas. Agradecemos a presença de nossos convidados, Vladimir de Andrade, da Diretoria de Projetos Estratégicos e Assuntos Internacionais da Secretaria Nacional de Políticas sobre Drogas, do Ministério da Justiça, e Maria Fátima Sudbrack, professora de Psicologia da UNB, coordenadora do Laboratório PRODEC, Programa de Estudos e Atenção às Dependências Químicas, e pesquisadora da área de Adolescentes e Drogas do CNPq. Agradecemos também a sua audiência e a sua participação. E você pode rever o Cenas do Brasil no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E pode continuar mandando sua sugestão para o nosso programa pelo endereço eletrônico cenasdobrasil@ebc.com.br ou pelo Twitter, www.twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá.